malta, bom dia, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é quarta-feira, amanhã é feriado aqui em Barcelona e hoje eu ainda tenho aulas, mas à noite vai ser assim uma noite bem divertida porque vamos andar fora e vamos sair à noite aproveitar já que amanhã é feriado. Mas entretanto, estou assim numa pausa entre as minhas aulas e aproveitei para arrumar o meu quarto. Vou começar agora a limpar e depois ainda pôr roupa a lavar. Vida de dona de casa, basicamente. Estava aqui, estou aqui, a ouvir o podcast da Sara, que finalmente está de volta, estou muito contente. A Sara Vicário tem o podcast do Valium, que eu adoro ouvir, adoro, enquanto estou aqui a arrumar o meu quarto, a limpar tudo, a fazer todas as tarefas, estar a ouvir podcast é a melhor coisa de sempre. Então agora eu vou começar, eu já fui buscar ali as minhas toalhitas. Ontem veio cá a empregada de limpeza e aquilo que ela fez foi basicamente limpar o chão. Fez uma cama de lavar, que é incrível, e limpou a casa toda, a casa de banho, não tenho que preocupar com nada. Não limpou, foi o pó. E é isso que eu vou fazer agora, vou limpar o pó então dos móveis, porque senão se eu deixo isto acumular isto vai ficar num estado horrível. Portanto, vou começar por isso. Mas em contacto com o vírus, porque... Did you ever stop and think why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time, girl, I know what's bothering me. Update. Estamos aqui a ter as nossas aulas online, o meu computador e a Dana, ela a preparar o seu snack e a Katie está aqui a preparar um cheesecake em forma de coração e para isto tão fofinho, porque o namorado dela faz anos hoje e então está a decorar. Estamos saudáveis hoje, healthy. Somewhere. Healthy. It's really cute. Let's go. I'm so nervous. I mean, your cake, your finished product. Bem, acabei as minhas aulas finalmente. Eu estive hoje a tarde toda a cozer feijão preto, porque aqui em Espanha não consegui encontrar feijão já cozido. E agora estou a fazer o meu almoço, lanche. Não sei, são 6:30 da tarde e eu ainda não comi nada hoje, porque pronto, acordei muito tarde, não tinha fome. E estou a fazer agora wraps com guacamole, o feijão que eu estive a cozer, queijo ralado, tomate e ainda vou pôr um bocadinho de hambúrguer vegetariano. Muito bueno! Bem, mas que aspecto é este? Olhem para isto. Ganda lanche barra almoço. Bem, malta, update. Já estamos prontas para sair. Vamos jantar fora, vamos jantar ao Honest Greens, que é um sítio que também existe em Lisboa. E vamos então experimentar, porque eles convidaram-me para vir lá experimentar. Entretanto, o meu look é este, nós depois vamos sair à noite. Como vos disse, amanhã é feriado cá em Barcelona. E é isso, estamos prontas, não estamos, Ana? Pronta? Sim, muito bem. Ready? Ready! Let's go! Rich for my taste.
malta, bom dia. Entretanto, saltamos assim uns dias para a frente e já é domingo. Eu vou gravar o dia de hoje para vocês, acho que vai ser assim um dia bem chill. Eu estou-me a acabar de arranjar porque hoje vamos visitar a Sagrada Família, que não por dentro, mas pelo menos vamos para essa zona que eu ainda não fui desde que estou cá. Portanto, vou agora fazer o meu almoço, preparar-me para sair, para irmos visitar então a Sagrada Família. Bem, hoje não estou com muita imaginação para cozinhar e acho que vou acabar por fazer uma sande. Eu não sei se já vos mostrei aqui, mas é aquilo que eu costumo fazer maior parte das vezes no meu almoço, que é usar este pão aqui desta marca, que também é em Portugal e eu adoro, fazer dois ovos estrelados, guacamole, queijo, e acho que é só isso, é basicamente uma tosta de abacate e ovo estrelado. Tenho também melancia, que também vou comer para a sobremesa, temos isto. Temos então o guacamole, que eu já compro, já feito. Este aqui não é grande coisa, mas é o que eu tenho. Tenho também aqui o queijo, então vou usar este, queijo pimental. E quero também então os ovos. Estão aqui. Então a tosta com ovo estrelado e guacamole e melancia. Bem, temos aqui um look. Já estou com roupa de outono porque está mesmo frio lá fora. Vamos então à Sagrada Família. Espero que este chegue, juro que está mesmo muito frio lá fora. Estão 17 graus neste momento. Volta à casa de visitar a Sagrada Família. Estamos agora a começar a preparar o jantar. Vamos jantar aqui só as três. Vamos experimentar um sítio de empanadas que eu já há muito tempo queria ir, que se chama Las Moons. Vamos lá buscar as empanadas, também fazer uma tortilha de batata para acompanhar. Portanto, estou muito entusiasmada porque já há muito tempo eu queria experimentar estas empanadas. Têm vários sabores diferentes e têm mesmo muito bom aspecto. Eu vou-vos mostrar quando elas chegarem, mas estou muito entusiasmada. Now we're back.